Oferecimento Carnico Modern.
inteligente, ok? Eu dobrei. Se você curtiu, é só se inscrever. Vários temas diferentes pra você ver. Só que aqui é YouTube, mano, não é TV. Se ficar de haterice, a porrada vai comer. Bota os frangos pra ciscar e o jeito é pra correr. Fanboy fica louco, falador passa mal. JR Dublê, o vídeo nacional.